que é isso? Se chama lugar nenhum. É a cabeça cortada de um antigo ser celestial. Fique bem atento, roedor. Não existe regulação alguma aqui. Há centenas de anos, houveram tiranos e outras aves que extraíram a matéria orgânica do planeta. Osso, cérebro, glúteos, fígado, todos são reutilizados, altamente baratos no mercado negro por toda a galáxia. É um trabalho perigoso e ilegal, aceito por indivíduos fora da lei. No meu planeta só tinha faraó. King King, Remy Cloud, John Stamos, é o tipo de lugar que eu gostaria de ver. É, você. Cuidado com os cachorros.
This is